Falou ele, meu irmão. Saudade de você, cara. Bom dia, Marcelo. Vou te escutando Como é que aqui, você estou tá, saindo cara? do Tudo bem? trabalho. Estou voltando aqui no. Eu sou coordenador do cidade. Fora essa semana. Mas tá bem. E você, como tá? Agora estou melhorando. Tive um contratempo de saúde aí, mas agora tô de volta. Eu e a Sandra tivemos um problema com a coluna aqui, meio pesado aqui, meio muita dor. Ficando fora um pouquinho tomando remédio mais forte, para aí de manhã ficar difícil, cara, para Ouvindo, viu? levantar. Oi? Um pouco, irmão. Tá meio falhando aí. Cadê o celular? Cadê o celular? Manda mensagem no grupo lá. Carrega uma solução disso. Deixa lá embaixo. Pode ser isso. Carregou outro só. Já está carregado. Carregou, Uma pessoa tem dias que está no só isso, eu tinha deitado. Bom dia. Bom dia, General Cláudio. E aí? Como está se sentindo aí com mais uma primavera conquistada? Tranquilo, tranquilo. Vamos passar para uma nova fase. Isso aí. De ganho. Né? A conversa de perda lá ontem ficou meio esquisita. Cláudio. Cláudio? Só um minutinho, estou ocupado aqui, peraí. Bom Sabia, dia. Ô, dona Matilde! Tudo bem? Tudo bem? Estou esperando sua ligação. Pois é, ninguém não atendeu, aí já era. E aí, tem Fortaleza? Já, é São Paulo já.
Em casa. Ah, é? Já botou? Acabou a farra. Acabou a Acabou a farra. farra. Por essa semana, acabou. Dá uma data. Semana que vem tem mais. Tava lá tomando tô com cajuína, né? É nada, tomei um suco. Achei não um negócio. Também não, experimentei. Não é um negócio ruim. Suco, né? Não era cachaça, não. Suco de quê? Cajuína. Muito ruim. Então, que lá tem a cajuína, né? Ah, mas A cajuína lá que é um suco. é ruim. Larguei a garrafa O lá, povo lá cara. toma pitu com cajuína. Rapaz, eu falar para você, tomei assim, contando os 8 dias, não deu 2 garrafas de cerveja, foi muito. E aí, É, mas isso Clemente, mesmo. bom Bom dia. dia. Ah, o general aí, bom dia, Tudo bem com vocês? patriota. E Você tá aí, mais? Isso Clemente, aí. está sumido? Um pouquinho só, tá bem corrido, mas estamos alinhando as atividades aqui. E vocês, como estão? Carico do trabalho, né, Clemir? Bastante, viu, Sandra? Bastante trabalho. Nós estamos na caminhada aí. Eu sei, eu já passei por isso. Mulher não desistiu, É não, né? isso. É isso aí, é isso aí. Não Não sei se desistiu, vocês não. viram, eu tô como representante da Love Seguros. Isso, eu vi. É muito. Oh, que bênção! Você vai me Acredito. ajudar. Depois de conversa, Opa, depois de conversa. tô aqui para o que Ah, der e vier. grande notícia que você me deu. Tamo junto, Oh, pode Glória. ligar aí, pode Eu ligar vou aí, te nós estamos ajudar. cuidando do dinheiro. Oh. Nós estamos aqui para Fala servir. nervoso. Eu Não, tamo profetizo junto. que você vai ser o maior vendedor da Love Seguros nesse ano. Eu recebo, amém. Aleluia! Amém. Eu concordo. Estamos com os projetos aí que Glória a Deus. vai ser abençoado e vou chegar nesse patamar aí, ô Claudio. Amém. Quem mais está Amém, aí, amém. gente? Não estou conseguindo ver aqui. Matilde, o Eli. O Eli está aí no trabalho. Gisele está aí também. Ô, Gisele, bom dia. Gisele é de Portugal. Bom dia, minha irmã. Tudo Tudo na bem com paz? você? Sim, na graça Graças de Deus, tá tudo bem. Dia. a Deus. Aqui nós estamos melhorando. Estamos melhorando. Vamos lá? Vamos começar? Bora. Eu queria começar Bora com o Bush. lá. Queria começar com o Bush, estou com saudade. Vamos lá. Agora. Pai, nós te damos graça e te reconhecemos como Deus de nossas vidas e sabemos que o Senhor é bom em todo o tempo. Por isso, nós queremos, nesse dia, Pai, consagrar tudo que somos, que tudo seja para glória, honra e louvor do Teu nome, que o Teu Espírito Santo tenha total liberdade em nós, que a Tua presença seja clara e notória sobre a nossa vida, Senhor, para que possamos atrair outros para o Teu reino, atrair outras pessoas para a salvação. Eu te peço em nome de Jesus que o Senhor seja o único alvo e objetivo nesse dia. Assim nós louvamos o teu nome e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém? Amém. Bora lá? Bora. Tem uma passagem que está em Amós 3:3. Amós capítulo 3, versículo 3 diz assim: andarão dois juntos se não houver acordo? É uma pergunta. Matilde, você consegue andar com alguém que não tem acordo contigo? Cara, vou falar, é uma experiência, hein? E não é das melhores, não. É muita É difícil, não resiliência. é?
Já passou por tantas coisas no trabalho lá na INSS e tudo, e viu isso, pessoas que estavam lá trabalhando juntos no mesmo lugar, mas sem propósito, sem acordo, sem afinamento, né? Ou afinação, sem afinação, né? Sem estar unidos no mesmo propósito. E essa semana também, Assim. sete amigas, eu fui caminhar todo dia, 6 horas da manhã, sozinha. Então, ela fala assim: É das minhas. você é a média das 5 pessoas que andam com você, não é fácil, não. Mas eu Pois fui é. só, aliás, a E aí primeira você tem uma. coisa que eu fiz foi: eu vou andar todos os dias, eu falei para elas, todos os dias, pode estar chovendo. Estava chovendo, eu fui para a academia do hotel. Isso aí. Mas propósito, né? O que acontece com a gente é o seguinte, nós escolhemos mal, às vezes, quem anda com a gente. Ou muitas vezes não escolhemos mal, nós fazemos tudo para dar certo o convite da companhia, né? Fazer com que a companhia esteja na mesma sintonia. Isso não é fácil, isso é difícil. Pablo tem falado várias vezes sobre andar junto com pessoas, né? E montou uma tropa para andar com ele. E treinando essas pessoas para estar na mesma atmosfera, no mesmo pensamento, no mesmo objetivo, mesmo alvo. A palavra de Deus já nos ensina de uma maneira muito forte, perguntando sobre acordo, né? Se andarão dois juntos se não houver acordo. Acordo de pensamento, acordo de projeto, acordo de visão, acordo de alvo. E isso não é fácil, não é fácil. Aqui no grupo, nós andamos aqui alinhados aqui por um período grande, né? E depois da virada do ano, deu uma dispersada no grupo por uma série de coisas, né? Outros compromissos que apareceram, no mesmo horário, e os horários ficou difícil e tal. Mas eu reconheço que, pelo menos esse grupo que está sempre falando junto, sempre participando das lives, e hoje quem está aqui na live é parte desse grupo, né? Faltam alguns ainda, tem a Gisela, tem outros que estão com compromissos que foram firmados no período, né? E dispersou o grupo. Isso é normal, é comum. Mas qual o propósito que cada um tem aqui? É propósito de unidade. Ontem eu estava. Nós participamos da live de oração. Quarta-feira, leve de cura, né? E quando eu olhei no relógio, falei, nossa, na hora da live, eu estava me perdendo aqui. Entramos na live, já foi uma coisa bate-pronto, rápido, objetivo, direto. Mas eu senti de volta a mesma sensação que eu sentia no início da nossa continuidade nas lives. Depois, em seguida, participamos de uma live com a Gisela. Uma live de transbordo maravilhosa que foi falando sobre estava acontecendo nos Estados Unidos, né? Houve o Ultraman, onde o Pablo participou e alguns outros participaram também. E voltou no, mais uma vez daquela mesma atmosfera, pelo menos eu senti isso, percebi isso. Isso me trouxe cura, também trazendo cura. Matilde, eu estou até hoje meio descadeirado, hein? Os Jesus códigos do Ultraman. amado. Eu até hoje tomei descadeirado e a Sandra descadeirou também. Descadeirou. É cervical, descadeirou. É a cervical que deu problema e nós estamos aqui pelejando com Sabe o isso. que é impressionante? Que assim, eu sempre lutei com problema na lombar. Só que agora me deu problema na cervical, mas é no mesmo lugar que o Marcelo. Então, os dois. Acho que ela ficou com inveja, estou desconfiado. Mas tá bom. Você está certo sobre isso. Cuidado. Isso é unidade. Unidade, né? Cuidado Não, com o que está deseja, você falando. pode conseguir. Mas. Estamos Ah, juntos. bonitão. O Jonathan doença. Mas sabe o que acontece? Fala aí, Cláudio. Dizem que os casais, quando são bem alinhados, com o passar do tempo, eles vão se parecendo, até nos problemas, né? Vocês acham que Ah, é vão como que a ter. gente parece? Mas eu falei muito bom.
Eu acho que vocês vão ter que tirar um dia aí, pegar o carro, vir aqui em Goiânia para consultar com aquela médica que eu falei para vocês da coluna. Vocês vão sair daqui renovados. Vou pôr o Amém. Vamos, site dela, vou sim, pôr o site vamos. dela aqui no chat. Você anota e depois vocês olham lá e pega Manda para mim, cara. informações. Eu me enrolo todo. Nós estamos com um probleminha de internet aqui em casa, cara. Nós trocamos a operadora e ficou pior do que estava, muita coisa. Colocamos a Vivo, que é considerada a melhor do Brasil, Vivo Fibra, e tá horrorosa. Horrorosa. E aí, vamos cancelar, não pode cancelar. Tem que pagar multa, não sei o que lá, Essa é parará, papá. infidelidade. Deixa eu te falar, todas as operadoras de celular e de internet no Brasil, as antigas, as famosas, a antiga Americel que virou Claro, a Vivo, a Brasil Telecom que virou Oi e a GVT que a Vivo comprou. A GVT era a melhor operadora de internet fixa, de residencial. Aí depois que a Vivo comprou, acabou. Sucateou. Então, assim, hoje você tem que partir para as empresas pequenas, que os caras são gente nova, os caras estão muito mais comprometidos com qualidade, eles utilizam só fibra ótica. Para você ter noção, eu era cliente da Claro há muitos anos, mais de 10 anos. Primeiro eu era da GVT, virou Vivo. Aí eu mudei para um prédio. Chegou lá, os caras me deixaram na mão para fazer a transferência em 3 dias. Em 2 dias eu entrei na Claro, que era a antiga Net Claro, né? A antiga Net virou Claro. Os caras me atenderam super bem e fiquei, beleza. Aí eu mudei para cá, para esse outro prédio aqui. O técnico veio aqui e falou, começou a botar dificuldade. É, porque não sei o quê, as mangueiras tá cheia de fio e da Sky, vai ser difícil. Testou, mexeu. Falei assim, cara, passa esse fio pelo lado de fora aqui, ó. E mete bronca aqui. Não, mas a Claro não dê, a Claro não deixa, tem que vir o supervisor, não sei o quê. Falei assim, então não tem como resolver? Não. No outro dia eu já pedi outra empresa, o cara veio no outro dia, instalou, tem aqui uma internet de uma empresa, sim, das particulares que não são as grandes, é a melhor aqui de Goiânia. É R$ 149,90, 750 megas. Na verdade, Olha quando aí. eu faço o teste, dá quase 800. Muito boa. E tô de boa. Aí depois vem a encheção de saco da Claro. Falei, eu não quero mais, cancelo, vou ficar só com o celular. Ah, mas por quê? Não sei o quê. É uma canseira, velho. Não tem jeito. Não, tá bom. Eu, Eu ó, cancelei, é claro, sinceramente, cara. vocês Não, que tem que ser. precisarão muito de internet, vocês vão lançar o curso de vocês, Vou estuda a precisar, cara. possibilidade de pagar essa multa e troca para o. É mais fácil da seguinte forma. Se você puder, qual que é mais barato? Pagar a multa ou eu pagar duas internet? Vou ficar pagando essa Vivo aí até me livrar da multa, vai ficar mais barato ou pagar a multa? E já pede logo uma outra empresa para você resolver seu problema. É. É, tô quase voltando para o que eu estava antes, que é local e é melhor, cara. É brincadeira, não, velho. Fala sério. No dia que É assim. instalou, eu falei, ó, tá ruim. No dia que instalou, eu falei, tá ruim. E não ficou bom. E não ficou bom mesmo. Na verdade, para ficar ruim, tem que melhorar muito. Tá muito ruim. Tá muito ruim. Meu Mas já Deus. tem um tempo, Marcelo? Não tem aquele prazo lá de 7 dias? Pode cancelar alguma coisa? Isso daí não funciona? Cara, Isso mas daí? Ou já já tem passaram os 7 dias? Não, passaram já 7 dias. passou. Já tem um mês, Já cara. E nós passaram. estamos ligando, já fomos Agora, lá. 10 dias Com 10 dias. depois, eu tentei cancelar, porque a gente foi na loja. Na loja, a menina falou que realmente está sem o sinal lá. O sinal está muito. Aí o cara veio aqui, o técnico. Não, está tudo normal. E ficou por isso mesmo, cara. Aí para liguei lá para cancelar, tem que pagar a multa com 10 dias. Vontade que eu estou é de pagar essa multa e ir no Procon e arrumar um problema sério lá com eles. Porque não é possível, meu Deus. Tá dando demais a gente aqui. Demais. E precisa muito direto, como tu falou. O curso está pronto. Pronto assim. Tá. Tem que falar. É uma canseira que. Às vezes eu fico 4, 5 horas editando um vídeo que eu podia editar muito mais rápido, porque não anda. Eu tô no celular, no 5G, porque o computador tá aqui aberto aqui, ó. E, ó, sem sinal. Eu tô de... Não tem. Vamos lá, vamos.
Ô Marcelo, Fugir de lá é da nessa situação, me unidade, gente. A permita. gente. Oi, Marcelo. Permita Fala opinar aí. nessa situação Pode aí. falar. Pague a multa, contrata outra operadora e, paralelamente, entre no PROCON. Porque tem Isso tudo isso mesmo. daí. Você tem o um nome lá da funcionária que falou que não estava bom. E vocês têm aí tudo que não está funcionando, o técnico. Entrar no PROCON e você Deixa eu vai te ganhar essa falar. ação aí. Outra opção que você tem, eu já fiz isso muito. Acontece o seguinte: você entra no site da Anatel e registra uma reclamação. E aí, para você registrar essa Ah, reclamação, isso primeiro aí. você tem que estar com o protocolo anotado que você reclamou na operadora. Aí você vai Fecha. informar tudinho o que que está acontecendo. Aí, o que que acontece? A Anatel vai bater em cima deles, porque eles têm um acordo, a Anatel tem um acordo com as operadoras, é o seguinte. Toda reclamação que chegar aqui, dependendo do nível de problema, se é reincidente ou não, você vai pagar uma multa. Você tem noção? Eu tive um contrato na minha Sim. empresa com a Americel na época, diga Claro, que depois virou Claro, e era assim: eu pedi um monte de celular para funcionário, para a empresa, para minha esposa e tal, e fiz uma farra lá, né? E comprei um plano. E o negócio não rolou. Aí eu fui cancelar. Aí eles falaram: você tem que pagar a multa. Eu falei: eu pago a multa, paguei. Tá, e esses celulares aqui, o que que eu vou fazer disso? Não, nós vamos aí retirar. E eles não iam retirar. E ficava enrolando, enrolando. Aí um dia eu grilei tanto que esse povo de tanto ligar, eu falei assim: eu vou entrar na Anatel todos os dias, até eles virem retirar isso aqui. Eu fiquei 43 dias, todos os dias eu entrava lá e reclamava de novo, registrava lá. Primeira minha tarefa do dia era isso. Até que um dia alguém me ligou e falou assim: o senhor que é da empresa tal, sou. O senhor tem um aparelho aí para ser retirado? Tem. Você vai vir buscar agora? Não, eu estou ligando para o senhor. Pelo amor de Deus, para de reclamar na Anatel que está me dando problema. Eu vou retirar aí. Só que eu não posso ir hoje. Falei, enquanto você não vir tirar, eu vou continuar reclamando. E fiquei. Pá, pá, pá. Até que um dia apareceu alguém aqui, eu vim retirar o celular. Falei, vem, bendito, deixa eu tirar uma foto sua. Pá, tá. Vai embora. Agora eu paro de reclamar. Desse jeito. O Brasil só funciona desse jeito. Então, você vê, Não, ó, eu tive brincadeira não, problema é com a sério. GVT quando eu mudei uma vez. Com a GVT. Cara, eu já cheguei a ficar num domingo pendurado no telefone da GVT, no atendimento da GVT lá em Recife, o call center de fim de semana, o plantão era lá. Eu fiquei 4 horas. E metendo cacete. E o cara falou assim: não, peraí que eu vou falar, o senhor vai falar com o meu gerente. Aí no outro dia o gerente ligou para mim. Ele: moço, mas o que que tá acontecendo? Eu falei assim: lê o que tá escrito aí na reclamação, são 3 folhas. Aí tá tudo escrito: vocês não conseguem resolver meu problema. Vocês não conseguem transferir uma internet, uma coisa simples. E se você não quer resolver, não tem problema, eu vou para a Anatel, se vocês não resolver. E assim eu fiquei. Até que eles resolveram, eu fiquei mais de mês. Aí eu tive que comprar um modem para usar no notebook, porque eu precisava trabalhar, precisava de internet. Comprei um modemzinho e ficava lá usando a internet, furrebinha lá da Claro, no chip, como se fosse de celular, até que a GVT resolveu o problema. Dá Não, mas eu estou pensando em trabalho. fazer isso, porque um amigo meu, eu tenho um amigo que mexe com internet rural, e falou: olha, cara, se você comprar um chip de uma operadora que tem 5G, pega 5G na sua casa, por exemplo, ou Claro, ou Vivo, TIM, não importa, um chip de dados, porque no móvel eles não têm problema. Porque são muitos usuários. Então, se como o centro reclamar, o pau quebra e perde até a ação. Na fibra, é menor, o problema é maior. Então, se comprar o modem e colocar o outro. Então, tá até falhando aí, ó. No caso de internet rural, eu tenho amigos que têm chácara, têm fazenda, então funciona assim, é uma máfia. A latitude, a longitude da sua chácara, do local que você está, é separado para uma só empresa. Você não tem opções quando você depende da sua latitude e longitude. Você é obrigado a fechar sempre com a mesma empresa. Você liga para várias. Um amigo meu tem a chácara, ele precisava pôr internet, eu fiquei ligando para ele. Aí, quando eu falava a latitude e a longitude, que eu peguei no Google, o cara falou assim: ah, nós não temos cobertura para essa área. O senhor só vai encontrar com a empresa tal.
Aí eu falei, ah, já entendi. Aí ele tem que morrer na mão de um cara. Aí, um outro amigo meu, mesmo problema. Ofereceram uma antena da Sky para ele, ele colocou lá com a internet, uma merda. Aí o que que ele fez? Cancelou tudo e comprou a antena do Elon Musk, que é a Starlink. Chegou a antena, tem lá uma mensalidade, é um pouco cara, mas bicho, Acabou. você tem noção. E tem mais outra. Vamos supor que você está lá na chácara. Aí você chama todo mundo que tiver com você. Não, vamos tomar banho no rio ali embaixo, ali, ó. Você pega, e tem energia lá? Tem. Você pega a antena, carrega para lá, liga ela de novo. Todo mundo tem internet. Porque é mundial, é satélite. Sim. Quanta mensalidade? Os grandes. A mensalidade parece que é uns 380. Os grandes produtores hoje, rurais. Isso aí tem até no YouTube e no Instagram. O que que os caras fazem? Eles têm as colheitadeiras, elas são operadas remotamente. Não tem operador, não tem motorista em colheitadeira mais. Aí o que que o cara faz? Ele compra a antena do Elon Musk, coloca as baterias na carroceria do caminhonete, põe a antena na carroceria do caminhonete, vai lá no meio da pastagem lá da lavoura, para a caminhonete num ponto certo lá, deixa o carro ligado. Fica lá dentro do ar, tranquilo. A bateria alimentando a antena gera o sinal de internet. As colheitadeiras conectam e trabalham sozinho, colhendo a plantação. Infelizmente é isso aí. Ó, eu coloquei o link aí do Instagram do pessoal da coluna aí no seu negócio, tá? O site deles tá com problema. Seu microfone está mudo, Marcelo. Nós caímos aqui, ó. A internet caiu aqui, temos que sair. No sinal, vai. Tropeçando Fala aqui, sério. caímos. Fala sério. É, A que doença. Salete chegou aí na sala. Bom dia, Salete. Salete, bom dia. Bom Bem, dia. saudade de você, Bom dia, minha. meus amigos. Saudades de vocês. Aí, cadê o Júnior? Tá bem? Júnior está no Pará e eu estou na Bahia. Eita, baiana retada. Eu vim para cá, né? Como eu disse, é os movimentos desse ano. Dos nossos projetos. Ah, é? E agora, quem quiser ir tomar banho de mar na Bahia, já tem um point lá, comer uma Pronto. moqueca. Tem. Estou 25, 27 quilômetros de Ilhéus. Ei, Final é de mesmo? semana aqui, Praia a dos gente está sempre milionários. molhando o pé na água. Praia dos Bom, milionários. Você está em que cidade? Isso, Cláudio, Praia dos Milionários, Conheço, a melhor praia de Ilhéus, velho. é Melhor praia de Ilhéus. isso mesmo, eu estou em Agora, quem Itabuna. quer uma praia deserta aí na região de Ilhéus, anda uns 80 mais para cima e vai para uma praia chamada Olivença. Olivença, e tem águas de Olivença para frente, temos Una, Canavieiras, tudo Isso. praia boa. Eu só fui até Olivença, mas não tem muitas boas recordações de lá, não, porque aconteceu um quiprocó lá, eu tive que sair. Tá Ô, doido. Cláudio, e Olivença agora, não sei, com esse negócio de índios, e o povo tudo virou índio aqui, Olivença tá uma tristeza, tá Sério? bem? Porque os falsos índios tomaram conta de Olivença, eles dizem que quase toda a Olivença é deles, então tá um caos. Pois é, mas isso não é É só lá, como diz, não. aonde vai passando a esquerda e a ramificação da esquerda vai ficando uma Então, o que que tá tragédia. acontecendo? Eu estive lá em Porto Seguro. O que que tá acontecendo em Porto Seguro? A barraca mais antiga da praia de Porto Seguro, lá, que era a famosa Barra Mares. Depois Isso. da pandemia, ela não conseguiu reabrir. Aí, o vice-prefeito é dono da barraca Toa Toa, que é uma das maiores e melhores, mais movimentadas lá de Porto Seguro. Aí, ele pegou e falou que ia reabrir a Barra Mares. E a Barra Mares, não sei quem conhece lá, eles fizeram um portal, fizeram uma ponte para passar em cima do mangue, é uma barraca muito bem estruturada, fez uma praça, um negócio muito bonito lá. Ia estar tá fechada até hoje. Aí o cara lá, que é dono da Toa Toa, o vice-prefeito, falou assim: eu vou reabrir a Barra Mares. Aí veio o recado lá do cacique, porque tem os índios lá nessa região. E o cacique Patachós. falou: aí o cacique falou: se você reabrir, nós vamos tomar conta de Barra Mares para frente, tudo que tiver, nós vamos tomar.
Por quê? Do lado esquerdo da BR é a área de preservação indígena. Aí tem a BR, aí tem um pedacinho de terra, um rio de mangue, e é onde o povo faz as barracas. Aí o que que os índios faz? Mais para frente, até chegar em Santa Cruz de Cabralha, os índios vai lá, desmata, constrói uma casinha, fala que tá morando. Fica uns 6 meses, 1 ano, aí eles vai e aluga para alguém montar um restaurante ou uma barraca. Mas é eles que vão ganhar o dinheiro, porque eles vão alugar a área. E para todo efeito, se a lei diz que não pode construir na área de preservação, que é do mangue, nem os índios pode. Eles têm que ficar do lado de cada BR. Isso mesmo. Aí fica essa briga e aí é o nosso Brasil, né? Isso, os falsos índios. Tem uma cidade aqui perto, ela fica entre Itabuna e Eunápolis. É Buerarema o nome dessa cidade. Essa cidade, Bolsonaro ganhou na eleição, nas duas eleições, com quase 90% dos votos, para você ver como que o povo estava assim pedindo socorro. Em Buerarema, esses falsos índios tomaram terras de pessoas de quase 80 anos que eram proprietários da terra. Nessa época que eles invadiram, eles meteram bala nos proprietários, teve muita gente que se suicidou, porque não conseguia ver ali pessoas que a vida toda estava naquela terra plantando e organizando. Então, essa cidade também teve muita terra tomada pelos falsos índios. E diga-se de passagem, por que que começou essa questão dos falsos índios? Se a gente recordar lá atrás, no governo Lula, quando ele fez aquela associação com Eike Batista, o pai dele, era uma pessoa que tem toda a parte geológica do Brasil. Então, o pai do Eike Batista tinha, né, toda essa estrutura, sabe tudo do que tem do subsolo brasileiro. E justamente nessa parte de Buerarema, onde os falsos índios, justamente todas as terras que eles tomaram, são terras, com índice muito alto de nióbio. E aí, para Não. você ver, nióbio. Para você ver como é que é. É a mesma coisa na parte de Eunápolis, na parte de Olivença. Eles vão tomando posse, aonde eles sabem que o subsolo é rico em determinado mineral. E aí, com o governo Bolsonaro, isso aí estava tudo estriado. Por sinal, os proprietários de fazendas de Buerarema já estavam tendo a sua reintegração de posse. E agora veio tudo e vai tudo por água abaixo novamente. É uma luta, viu? Mas a gente tem que se É, mas depois apegar eu volto. cada dia a Deus. É como eu digo, eu me apego muito, eu já sou apegada a Deus, e esses 4 anos que temos aí de governo, eu me apego mais porque eu fico na passagem da Bíblia, que se o Senhor guardou o povo de Israel, o povo judeu no Egito, e nada aconteceu com eles, ele vai nos guardar e vai dar uma direção para o nosso país. Porque a palavra de Deus diz que toda autoridade ela é constituída com a permissão do Senhor. Então, eu creio que esse governo que tomou posse, a gente sabe que não foi uma eleição lícita, mas veio também para as máscaras deles cair. E o movimento de 25 agora de fevereiro deu para ver bem que ele não foi eleito pelo povo. E a gente vai se apegando a cada dia mais a Deus, né? Eu vejo por esse lado. É, eu concordo com você plenamente nessa questão de se apegar a Deus, porque é o seguinte, muitos fatos mundiais estão acontecendo e revelando a Bíblia, o que estava dizendo. Em 2001, quando aconteceu a queda das Torres Gêmeas, está lá em Sofonias. Logo em seguida, você lendo Sofonias, mostra Gaza sendo assolada. Assolado quer dizer pisado com a sola. Destruído com a sola dos pés. A quantidade de tanques que estão passando dentro da faixa de Gaza, e aqueles tanques são tratores, na verdade, né?
derrubando tudo, vai ser assolada mesmo, de ponta a ponta. Estão destruindo os túneis, estão destruindo os prédios, vão desocupar aquela área. A faixa de Gaza vai ser desocupada. É, a Bíblia diz isso. Então tá se cumprindo. Então, nosso apego é a Deus, ao reino e às coisas espirituais que podem chegar. Obrigado. As coisas espirituais que podem só virando de ponta-cabeça aqui, mas fica tranquilo que ninguém capotou, não, tá? Está aqui tentando arrumar a posição, porque está bravo. Nós estamos Estou louco. preocupados com vocês dois Ó, aí. deixa eu te falar, nós estamos ficando meio tonto com esse negócio aí, essa câmera mexendo. É a culpa da Matilde. Foi lá em Petrópolis, lá. Eu estava lá, tropecei lá com a Matilde lá, pronto. Professor na Matilde. Tropecei na Matilde lá, o coluna bagunçou e está até hoje. Quem tem labirintite não aguenta ver essas balançadas aí. Não, tá osso, tá osso. Mas vamos continuar aqui. Então, gente, os Fazer uma meninos aí, os rapazes. sugestão, a gente começar de novo, e não é bom deixar gravado, para não importar. E na outra vez, e vocês acham? Não entendi, Matilde. Fala de Sair e novo que eu não ouvi. voltar? Não, ela está falando assim para a gente sair e voltar para começar de novo o assunto que nós saímos fora. Ou depois pega a gravação e corta essa conversa aqui, só para que estamos matando saudade. E fica mais fácil o áudio. Eu acho que é retornar. Vocês é que mandam. É mais fácil começar do zero mesmo, porque começa do zero. Eu não, talvez eu não volte aqui, porque eu estou quase saindo. Mas se eu puder, eu vou conectar o celular. Vamos voltar? Vamos sair e voltar, então. Claro. Bora lá. Vamos lá. Bora. Beleza. Aperta essa aí, então.